Jornalismo das Rádios Ampere, Interativa FM, vai conversar com o secretário de esportes aqui de Ampere, Marcelo Jucá, para falar sobre Jogos Abertos. O município de Ampere vai participar da fase regional a partir desta sexta-feira em Coronel Vivida, expectativa dessa participação de Ampere nessa competição oficial promovida pelo governo do estado. Jucá, boa tarde. Boa tarde, Júlio. Boa tarde a todos que nos acompanham pelas redes sociais. Isso mesmo, Júlio. É 65 Jogos Abertos, né? Lá em Coronel Vivida, vamos desse, nesse ano com quatro modalidades. Vamos com futsal masculino e feminino e também vamos com a bocha masculino e o basquete masculino também. Né? Esperamos, a expectativa é a melhor possível que a gente realize bons jogos né? e a gente espera trazer medalhas se Deus quiser títulos de lá. Bom, e como é que está a programação lá contra quem a Ampere vai é, jogar? Então, Júlio a gente sai amanhã pela manhã, às nove da manhã com os dois futsal, né? o masculino e o feminino. Jogamos à tarde o masculino contra o Francisco Beltrão será uma junção do Marreco com o time do Beltrãozinho que está jogando a bronze, né? E o feminino joga às quatro e meia da tarde contra o Itapejara e às quatro horas da tarde sai o pessoal da Bocha do basquete, né? O pessoal da Bocha joga às dezenove horas contra a Palmas e o pessoal do basquete joga contra, também contra a equipe de Palmas às vinte e trinta e temos jogos no sábado da Bocha e do basquete e no domingo os dois futsal jogam pela manhã e o basquete joga às uma e meia da tarde no domingo. Bom, Juca, é importante a gente também frisar aqui que o Ampere Futsal, é, que joga Série Ouro, que representa o município no estadual, vai representar o município de Ampere na competição. Com certeza, Júlio. Né? É, uma, é um momento importante também né, para o nosso município, né, representando o, o município futsal. Né? Porque lá, não só o Ampere Futsal, nós temos Mangueirinha, que está na Série Ouro, nós temos Chopezinho, que está na Série Ouro, nós temos Palmas a Bronze, Mariópolis na, na Prata. Palmas na Prata, perdão, né? Temos Cleveland na bronze, então, se eu não me engano, no futsal masculino, apenas uma equipe não está no cenário né, do futsal paranaense na, no, no estadual. Então, é uma competição muito forte e a gente espera passar dessa competição, apenas passa o campeão. É. Dois, que é atual campeão, a gente espera passar para que a gente frente Cascavel, Ford Iguaçu, Pato Branco, na edição lá na frente lá. Bom, e o futsal feminino é representado pelo Ampere Futsal das Meninas aí, que você tem um trabalho desde 2011. Isso, mesmo, Júlia. até até brinquei com as meninas, né, que é o único título que a gente não conquistou ainda, né, de todos os campeonatos que a gente já disputou desde 2011, na primeira edição que nós participamos lá em Pato Branco, é um título que a gente não tem. Já chegamos já em seis semifinais, três vezes terceiro lugar e uma vez a gente foi vice-campeão. Mas na vez que a gente foi vice-campeão, Júlia. É Bom lembrar que a gente perdeu para o Pato Branco, que jogava a Liga Nacional. E esse ano o Pato Branco já está na Divisão A, então não está participando. Então a gente tem totais condições de chegar lá e ser campeão. Mas é todo um trabalho que a gente vai ver. Nesse final de semana é a fase classificatória né? para que no dia 1 e 2 de julho aconteçam as semifinais e as finais do campeonato. E o pessoal da Bosch, como é que está aí a expectativa para participar dessa competição? Então, Júlio, a Bosch também, né, junto com o Bacana que está acompanhando direto o pessoal, o pessoal está bem motivado, né? Além de estar tá treinando aqui em Ampere, também, faz alguns treinos lá em Planalto, porque a cancha é de carpê, é diferente, né? Da cancha de areia. Então o pessoal está bem motivado. Fizemos um excelentes jogos né, dessa papo Por detalhe, não classificamos para as semifinais da ESUPA, então o pessoal está bem empolgado aí que a gente consiga aí, quem sabe, uma classificação melhor também na Bosch. e o basquete que vai participar é novidade, né? Novidade, Júlio, e viemos de um título né? aqui na competição né? lá em Pérola, Então, os meninos também estão bem empolgados, né? Trouxemos dois convidados aí, os meninos estão treinando terça, quinta e sábado, né? Então a gente espera. Quem sabe ali também com basquete a gente biliscar ali uma medalha, um pódio, para que a gente apresente bem o município. Tá certo, obrigado, Marcelo Juca, secretário de Esportes de Japere, falando sobre a participação de Japere nos Jogos Abertos, fase regional. Esse final de semana é a fase classificatória, né? E depois, no início de julho, o pessoal volta a jogar de novo em Coronel, né? Tudo em Coronel? Exatamente, olha, novamente em Coronel no final do mês, né? E até na semana que vem também nós temos os jogos da Juventude, mas, né? Mais uma vez com Juventude, com o pessoal agora que eu lembrei no final de semana nós também temos, né? O pessoal do Judiciário vai para Toledo e agradecer mais uma vez a administração municipal, né? pelo todo o apoio, como falei várias vezes, né? toda a modalidade que está pedindo, nos ajuda, a gente está ajudando, está incentivando as crianças, os jovens, os adolescentes, nós estamos também com o projeto dos idosos, então, muito obrigado ao prefeito Zé Luquini, o vice Celso, toda a administração ali, pelo apoio que dá ao esporte, para que a gente consiga fazer esse trabalho, mas junto com a população, né, Júlio, que se a população vir, né, nos ajudar também, participar como está tendo o Campeonato Municipal, com mais de 650 atletas, né, no Municipal e Regional nosso, a gente consegue fazer mais coisas. Legal, vamos ficar na torcida, aí pelas equipes de Ampere nos Jogos Abertos, final de semana, na cidade de Coronel Vivida.